Fala galera, mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337, eu sou o Rian e estamos aqui galera para mais um vídeo onde irei abrir as caixas que vocês criaram para mim e automaticamente vocês estarão ganhando skins de graça, galera. Mano, se você não entendeu o que eu estou falando, fique ligado que eu vou explicar agora. É basicamente assim, pessoal, quando você entra aqui no Drakemon e cria alguma caixa, a pessoa, não a pessoa, mas qualquer pessoa que abrir a sua caixa, você vai estar ganhando 1% do valor. Ou seja, se você criar uma caixa de 100 dólares e alguém abrir essa sua caixa, você vai estar ganhando 1 dólar. E é basicamente assim que funciona essa nossa brincadeira. Vocês vão criar caixas exclusivamente para mim e eu vou pegar as caixas que vocês mandarem aqui nos comentários e estarei abrindo as melhores, mano. E aí você vai estar ganhando 1% do valor da caixa. Se sua caixa for muito boa, eu posso abrir ela uma, duas, três, quatro vezes. E, mano, aí você vai estar ganhando muito, muito mais dinheiro. Por exemplo, se você quer uma caixa de 100 dólares e sua caixa é muito boa, eu tenho muito profit nela, eu posso, sei lá, só abrir ela quatro vezes. Você já vai ter dinheiro suficiente aqui no site para abrir essa caixa de M4 ou então essa caixa de Alpe. Ou a caixa K47. Ou seja, é uma forma muito, mas muito fácil de você estar ganhando aqui uma skin de graça. Então, galera, não deixe de criar caixas com o nome cachorro, dog, 1337 ou algo do tipo. E deixar o link da caixa aqui nos comentários. Que se esse vídeo tiver um feedback muito, muito top, eu estarei continuando com esse formato de vídeo. E semana que vem eu posto mais e vou continuando. Só que vamos tentar bater uma meta aqui. Vamos tentar bater a meta de 500 likes. Eu sei que a gente consegue. O último vídeo de CS bateu 1.000 likes em menos de 24 horas. Então, eu tô muito, muito feliz. Porém, para esse vídeo, 500 likes já está de ótimo tamanho. Então, deixa o like e cada um de vocês pegue esse vídeo e mande para pelo menos um amigo, mano. Se cada um de vocês mandar esse vídeo aqui para pelo menos um amigo, nós vamos conseguir dobrar nossas metas e eu vou ficar muito, muito feliz. E cada vez mais eu estarei ajudando a você que não tem nenhuma skin a ganhar alguma skin. Outra forma de você estar tentando ganhar aqui alguma skin de graça, galera. Só que aqui é um desafio, mano. Aqui não é para todo mundo. Esse daqui é só para quem tiver muita sorte. A brincadeira é o seguinte: você vai entrar aqui no Drakemon, clicar aqui em Gratitude Coins e vai colocar o meu código promocional, que é o código Cachorro1337. Usando o meu código Cachorro1337, você estará ganhando em torno aí de 50 centavos de graça. E aí você vai abrir essa caixa aqui, que é a caixa Fênix, que custa 40 centavos. Mano, aqui, como funciona a brincadeira? Qualquer pessoa que ganhar essa headline, que é o melhor item da caixa, tire uma print e me mande lá no Twitter que eu estarei te dando uma skin de 1 dólar para você depositar aqui no site e retirar a sua headline, que é em torno aí dos 8 dólares. Então eu quero todo mundo agora entrando aqui no Drakemon, usando o meu código promocional Cachorro1337, abrindo essa caixa Fênix, porque se você ganhar essa headline, eu mesmo vou bancar 1 dólar para você poder retirar essa skinzinha. Se você acha que acabou por aqui a sua chance de ganhar alguma skin de graça, galera, não, mano. Aqui tem a melhor forma, que é o seguinte. Eu vou fazer um desafio e quem ganhar eu vou estar dando 2 dólares para depositar aqui nesse site, que é o site de apostas filiados do Drakemon, né, o Drakewing. E como vai funcionar mais ou menos a brincadeira? Você vai logar aqui nesse site, né, logar com a sua Steam, vai clicar aqui em Gift Code e vai colocar o meu código promocional, que é o código Cachorro. Não é Cachorro1337, não é Dog, é apenas Cachorro. E aí você vai estar ganhando 1.000 coins, é 1.000 ou 500 coins de graça. E aí qual é a brincadeira, galera? Eu quero que vocês apostem esse dinheiro. Mano, a minha dica é que você espere muito tempo não vir o verde e tenta a sorte no verde, porque aí você já vai ganhar 14 dólares. E para você desenrolar esses 14 dólares e aumentar para 50, 100 é muito, muito mais fácil. Mas enfim, faz aí do jeito que você preferir. E a brincadeira será o seguinte: daqui uma semana, exatamente uma semana após eu postar esse vídeo, eu vou ver quem conseguiu fazer mais dinheiro usando o meu código promocional Cachorro. Porque aí, o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa pessoa que conseguiu fazer mais dinheiro com o meu código, vou dar uma skin de 2 dólares e essa pessoa vai poder retirar uma skin que ela quiser aqui na loja. E a loja desse site é uma loja recheada, vocês vão ver aqui, ó, que tem faca. Mano, tem muita coisa, então eu não sei até onde vocês vão conseguir chegar. Mas a pessoa que conseguir fazer, mano, o maior número de coins aqui nesse site, apenas com o meu código promocional, que é o código Cachorro. Mano, fique tranquilo que eu vou liberar aqui a sua retirada para você retirar alguma skin bem, bem top. Lembrando que é só você, mano, sei lá, você usou meu código, chegou 50 dólares e achou que esse tá bom. Tira uma print e me manda no Twitter. Vou salvar todas as prints.
Daqui uma semana eu vejo quem foi o vencedor, né? Quem conseguiu fazer mais dinheiro. E aí eu estarei contatando você. Mas agora, sem enrolação, galera, vamos começar aqui a abrir as caixas dos inscritos. Porque eu também quero ganhar. Então, mano, vamos ver o que eu vou ganhar hoje com a caixa dos inscritos. O inscrito Poseidon mandou eu abrir essa caixa porque falou que a certeza que vai ser profit. A caixa é bem cara, é 155 dólares. Então, mano, vamos abrir aqui. Se eu tiver um profit, se eu ganhar ali alguma faca ou a Dragon Lore, eu continuo abrindo essa caixa. E, mano, veio a Safari Mesh, cara. A pior skin da caixa. Você tá de brincadeira comigo, mano. Só que essa caixa me deu uma atração. Então eu vou abrir ela mais uma vez. Só que só mais uma vez, porque eu não posso gastar muito dinheiro. O que que vai vir? Vai vir outra Safari Mesh. Mano, buy caixa. Nunca mais vou abrir essa caixa na minha vida. Poseidon, não gostei não. O Bolacha disse pra eu abrir essa caixa aqui que vai ser sucesso. E realmente essa caixa é bem chamativa, mano. O que vai dar profit aqui é essa Butterfly Marble Fade, essa Glock Fade e essa Dragon Lore. Então, mano, vamos aqui dar o F5. A caixa do cara é 102 dólares. E vamos ver se nós temos aqui alguma sorte, cara. Eu não vou mais ficar abrindo as caixas do pessoal muitas vezes. Vem umas imóveis, mano. E umas imóveis. Imóveis não dá profit, cara. Eu vou dar mais uma chance pra esse mano, porque não veio o pior item da caixa, diferente da última. Então vamos aqui tentar mais uma vez. Se não vier nada, eu paro por aqui, cara. Dragon Lore! Ai, veio. Nossa, mano. E a caixa de USP, mano. Ah, cara. É, não foi dessa vez. Embora eu tenha achado essa caixa aqui muito interessante. O Kieisai Mateuzinho disse que essa caixa aqui é show, mano. Então vamos abrir aqui a caixa. Ou a única coisa que vai dar profit aqui ou são as duas facas. Ou a Karambit Tiger Tooth ou a Baioneta Tiger Tooth. Então, mano, vamos aqui apertar F5. E essa caixa é bem cara. Então eu vou abrir ela apenas uma vez. Se der sorte, deu. Se não der sorte, já era. Não vou ficar tentando muitas vezes, porque, como eu já disse, é uma caixa bem cara. E veio uma Icarus Fuel, mano. Veio uma Icarus Fuel. Factor News, 56 dólares. Eu vou ficar aqui com essa skin. Embora não tenha dado nenhum profit, né? Eu vou ficar aqui com ela aqui só por segurança, pra não sair com nada do site. O FLP CSGO disse que essa caixa é 100% profit. Pra mandar real, só as facas vão dar profit. Então, vamos tentar, mano. Eu vou nem apertar F5, porque o F5 não tá dando sorte aqui pra gente. E vamos tentar ganhar pelo menos uma faca, mano. Não vai vir a faca, vai vir a boom. Mano do céu. O Danzinho disse muita coisa. Ele só falou que essa caixa é profit. É uma caixa muito barata, cara. 70 dólares. Então, pra ajudar esse cara bastante, eu vou abrir essa caixa aqui duas vezes pra dar aqui 140, na verdade, 1 dólar e 40 centavos pro maluco. Então vamos lá, mano, vamos tentar aqui abrir a sua caixa. E veio duas USP, mano, não deu bom essa caixa não, cara. Essa sua caixa aqui não deu bom não. Esse mano aqui criou uma caixa muito, muito legal, que é uma caixa só de K47, cara. E a caixa custa apenas 21 dólares. Então o que que daria profit nessa caixa, galera? Apenas a Vulcan. Então vamos abrir aqui, já que essa caixa é muito baratinha, vamos abrir 100 dólares nessa caixa. Ou seja, vamos abrir essa caixa aqui 5 vezes e vamos ver se realmente vai ser profit. O cara disse que se abrir, profitou, mano. Eu quero ver se é realmente verdade. Eu vou tentar aqui pegar uma Vulcan Benzica. E não veio a Vulcan Benzica, veio 3 Rebeldes. Uf, ela deu profit, cara. Olha, o cara mandou a real, ó. Eu abri aqui e veio profitinha, mano. Gostei da caixa desse cara, hein. Gostei da caixa desse cara. Eu vou abrir aqui a caixa desse mano mais 5 vezes, porque já que é baratinha, eu tenho que dar uma moral aí pro cara, né, velho? Então vamos ver o que a gente vai ganhar agora. Ih, mano, agora não foi legal não, mano. Agora não foi legal. Não. Agora não foi legal, não deu nenhum profit. Mas, mano, pra encerrar aqui a caixa desse maluco, vamos abrir só mais uma vez e vamos ver se vem a Vulcan, cara. Eu quero a Vulcan. Veio a Frontside Mist, mano. É, mas pelo menos foi a caixa que menos me deu prejuízo até agora. Valeu, cara. Eu gostei bastante da sua caixa. Tanto é que eu abri ela aqui 11 vezes. Mas vamos pra próxima caixa. Bruno Quintanilha de Souza me disse que essa caixa aqui é bugada, mano. A caixa é bugada. E a chance de vir faca é de 60%. A caixa é muito cara. Então, mano, eu espero que realmente essa caixa seja bugada. E me dê aí pelo menos uma Flip Lore, cara. Uma Flip Lore já tá de bom tamanho. Então vamos ver se o cara tá falando a verdade. Ou se o cara tá mentindo. O cara tá falando a verdade. O cara tá falando a verdade, mano. Cara do céu, eu amei essa caixa, mano. Bruno Quintanilha, você está de parabéns. Eu vou até abrir aqui, ó, a sua caixa mais uma vez. O cara criou uma caixa bugada que só vem faca, impressão minha. O que que é isso? O que que é isso? O cara criou uma caixa bugada que só vem faca, galera, não é possível, mano. Se vier mais uma faca agora, eu vou ficar de boca aberta, mano. Se vier mais uma faca aqui... Mano do céu. Mano do céu. O Kaira, mano. Não pode ser que vai vir mais uma faca. Ah, agora não veio. Mas pelo amor de Deus, mano. Caraca. Eu vou até vender essa Flip Lore aqui pra abrir a caixa desse maluco.
mais uma vez, mano. Eu vou até aqui pra abrir as caixas desse cara mais uma vez, que eu tô louco. Vamos lá, galera. Mais uma vez aqui, mano. Vamos ver se vem realmente mais uma faca. Eu queria mais uma baioneta Tiger Tooth ou uma Flip Lore. É, vai vir outra Flip Lore. Então, eu meio que troquei 6 por meia dúzia agora, só que eu vou manter. Esse cara aí já ganhou pelo menos, sei lá, mano, uns 10 dólares só eu abrindo as caixas dele. É, agora não deu profit. Mas fazer o quê? Eu abri essa caixa aqui pela última vez, mano. Pela última vez, porque eu ainda quero abrir aqui a caixa de algum inscrito. Então, vamos lá, galera. Vamos ver no que vai vir aqui, mano. Vamos ver no que vai vir. Tiger Tooth, mano. Meu Deus do céu, cara do céu. Esse cara foi um mito, mano. Esse cara foi um mito. Olha aqui, galera. Abrindo a caixa desse maluco, eu ganhei nada mais nada menos do que 3 baionetas Tiger Tooth Factory New, mano. Meu Deus do céu. Elas valem aqui em torno de 770 dólares. O que é muita grana, mano. É muita grana mesmo. Eu vou vender, inclusive, todas essas outras aqui que eu não tô nem aí. Abrir caixas aqui no Drakemon é muito mais, digamos... Vale muito mais a pena do que você abrir na Valve, cara. Porque na Valve você vai gastar, por exemplo, 9 reais cada faca pra ganhar uma skin de 5 centavos. Porque é quase sempre isso que acontece. Então, mano, eu aconselho que você venha aqui no Drakemon, use meu código promocional, clique aqui em adicionar créditos, aqui você coloca a quantia que você quer adicionar, sei lá, 50 dólares, porque tem caixa de... aqui só vem a WP, que pode vir até a Dragon Lore por 4 dólares. Tem caixa cover, tem inúmeras caixas. Então aqui você vai colocar o valor que você quer depositar em skins. Isso se você quiser pagar em PayPal ou cartão de crédito, né, galera? Se você quiser depositar alguma skin sua aqui no site, é só clicar aqui em Skin Deposit e aí você vai escolher aqui a skin que você quer, demorou? Mas então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Eu consegui aqui 824 dólares. Teve... mano, o cara fez uma caixa bugada que só vem faca praticamente. O cara foi mito. O cara foi genial. É importante deixar bem claro, galera, que infelizmente eu não consigo abrir a caixa de todo mundo, porque eu não tenho dinheiro suficiente pra abrir a caixa de todo mundo. Então eu sorteio as caixas, cara. Eu vou rolando assim com o scroll do mouse e pego uma caixa aleatória e eu abro a caixa do cara. Mas não desista, cara. Crie uma caixa, coloque dog, cachorro, alguma coisa assim na caixa pra saber que você criou essa caixa exclusivamente pra mim. E deixa aqui nos comentários, porque quem sabe no próximo episódio eu consiga abrir, né, a sua caixa, né? Eu pego a sua caixa e tem algum profit e aí você vai ganhar um dinheirinho de graça. Não se esqueça também, galera, de passar aqui no Drake Wing usando meu código promocional cachorro. E quem... é aquela brincadeira, mano. Quem conseguir fazer mais dinheiro com meu código promocional, eu estarei dando uma skin de 2 dólares pra você depositar e retirar a skin que você conseguir com o seu dinheiro. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!